Eu vou mostrar pra câmera, ver se a câmera consegue. Onde que eu pego? Aqui, ó. Aí, pronto. Vamos ver. Olha aqui, ó. CD CPM 22 acústico. Você pode comprar agora. Entra aí, rakuten.com.br, e já compra o CD do CPM 22. Você vai ter o, meu, rock and roll aí de qualidade. Quanto custa, Bebe? Ah, posso falar agora? Pode, pode. Ó, tá aqui por R$34,90. Pressão, hein? Pressão, e você vai ter, meu, só música boa aí. Tem inédita no CD, Badawi? Temos ou não? Tem, essa aqui é uma delas, né? O primeiro single. Ah, Perdas. E tem... É porque eu já ouvi tanto Perdas que acho que... Já não é mais inédita. É o que eu tava falando antes, é legal como ela se encaixa, né? Parece que as músicas velhas e as novas se encaixam bem, né? Verdade. Tem mais três novas, né? Tem mais três? Tem. Quais são? Tem a só de nome. Pra Sempre. Pra Sempre. Tem a Por Nós Três. Uhum. Que nós vamos tocar aqui hoje também. Oba! E Tony Galano. Tony Galano, que é o personagem que eu criei. Muito bem, muito bem. Metropolitana 30047000. Yes! Alô, Metropolitana? Alô? Boa tarde, Bebe. Boa noite, querido. Boa noite. Muito bem. Quem fala? É a Rosalina. Tudo bem, Rosalina? Tudo bem, você? Tudo bem. Fale, Rosalina. Não esconde nada. Eu sou fã do Chupinho. Do Chupinho. Chupinho. Gosto de você. Tá nervosa. Que mais? É que eu tô emocionado. Primeira vez. Fala, é a primeira vez. Tem um inferno gritando pra ela, o cara tem que dizer atrás. Quem tá do seu lado aí? É uma pessoa que tá me ajudando aqui, porque eu fico nervoso. Muito bem, Rosalina, se acalme. O que você quer da gente? Eu quero um cartão Carrefour. Você quer o cartão presente Carrefour? Sim. Então me responda, faz a conta? Faz Carrefour. Ganhou, linda! O cara que vai saborear tudo é o que tá cantando a pedra, né? Comprar tudo em cerveja. Exatamente. Fala com a produção fora do ar, você acabou de ganhar um cartão presente Carrefour, tá bom? Isso, muito obrigado. Um beijo, tchau. Tchau. Oh, muito obrigado, saiu rápido, ninguém falou nada, você viu? Você viu? É. Metropolitana, boa noite. Boa noite. Quem fala? É Giovana. Tudo bem, Giovana? Tudo, querido. Ô, Giovana, faz uma pergunta. Hoje a galera do CPM 22 tá aqui. Você pode acompanhar isso também, visualizar tudo aqui. rakuten.com.br/yes. Você vai ver todas as imagens. Tem uma equipe aqui com um monte de câmera. Tá bem legal o negócio aqui, tá bom? Tudo bem. Fala aí, o que você quer da gente? Quer fazer pergunta pro CPM? Eu queria um VIP de motel. Ela não tá nem aí com nós, com o Badawi, com o CPM, com a Rakuten, ela quer um VIP de motel. Ela quer transar, isso ela quer. Quer, exatamente, ela quer. Você é muito da safadinha, viu, querido? O zóio tá até molhado, né, irmã? Eu sou casada há 15 anos, tem que variedar, né? Variedade. Você viu? É isso mesmo, variedade. Vamos variedar. Pô, criou um novo termo. É espanhol, pô. Não, tá falando diferente, fala até errado. Muito bem. Você mora onde? São Luís. São Luís, então é. Zona aí, Sul. Zona Sul, você vai em Interlagos, tá bom, linda? Tá ótimo, querido. Motel Interlagos, Rua Frederico René. Toma, cega. Ela quis variedar, variedou-se. Caiu a linha? Caiu a linha, acabou o crédito, né? Um dos dois. Vai ter que dar no carro agora. Toma, probleminha, bebê. Ô, probleminha, firmeza? Firmeza. E aí, quer fazer sua pergunta pra CPM 22? Eu não tenho nenhuma pergunta, não. O que você quer falar pra eles? É que eu não tenho nenhuma pergunta, não. Você quer fazer o quê, probleminha? Eu é que... É que tá tudo bem com você? Tudo bem, graças a Deus. Seu pai morreu. É, eu tô sabendo. Faz uma semana. Sabendo é maldade. Não, tô sabendo é maldade. Tô sabendo. Ô, seu pai morreu, tô sabendo. Deixa eu cantar uma música aí. Que é, probleminha? Deixa eu cantar uma música aí. Canta. É pros caras aí. Canta pro CPM, eles querem. Ele quer cantar uma música pra vocês. Vai, canta. O dedo me dá pão, pé, vante, pão, pé, me cobre, canha, manja, wade, move, lori, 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 lori. É o Limp Bizkit? Exatamente. Você reconheceu, não é possível, meu amigo. Esse menino é inteligente.